Então eu queria pôr uma TV Na lareira? Sim. Não TV na lareira, não gosto. Por quê? Porque eu quero colocar decoração aí. E daí no Natal a gente tem um lugar. Aqui tem essas cortinas feias. Vamos arrumar tudo isso. Tá bem sujinho o chão. Vai narrando, né, como pai. Olha, isso é Débora Cristina Baroni. Ela nasceu dia 12 de maio em 1986. Eu acho que meu pai sabe disso. Ele tava lá. Olha tão linda que ela é. Ela é maravilhosa. Mostra meu projeto. Ela parece o pai dela, um trabalhador. Esse é o projeto da lareira. É. Tinta aguada e esponja. Vai batendo. Eu vou batendo ela assim. E daí eu pego um pincel e passo nos regos aqui do coisa. Tudo bem? Voltei. E eu voltei num vídeo que vai ser rápido, mas eu precisava mostrar pra vocês a minha lareira, o antes e o depois. Desde quando a gente comprou essa casa, um pouquinho antes, eu já comecei a pesquisar coisas que eu poderia fazer, que nós poderíamos fazer sem ter que contratar alguém, sem ter que pagar alguém pra fazer. E uma das coisas que eu tava muito animada pra fazer era essa lareira, deixar ela mais, não sei, um aspecto mais limpo, mais clean, sabe? E daí eu pesquisei e gostei do resultado. Não tava muito confiante quando eu comecei a fazer. Na verdade, eu nunca sou, tipo, eu sei fazer isso. Tipo, eu sempre faço, mas faço com medo. Eu vou com medo. Mas eu gostei muito do resultado. Ficou muito o que eu queria mesmo. Eu coloquei algumas coisas, alguns enfeites, coisas que eu já tinha na casa. Nada é novo. Tenho ambições pra essa área. Mas, assim, por enquanto tá ótimo. Por enquanto tá do jeito que eu queria. No sentido de limpo, sabe? Daquele aspecto fresh na casa. E vou mostrar pra vocês. Espero que vocês gostem.
pra dar um ar de fresh, né, de limpo, de novo, foi pintar a lareira com água misturada com tinta. Mais água do que tinta. Dá esse aspecto. Outra coisa foi pintar as paredes, com certeza, o teto. Eu troquei essas coisinhas aqui, igual eu fiz no Playroom, sabe? Por um claro, que era bem amarelado. Daí já deu esse ar de limpeza, né? Aqui vai ser a nossa sala de TV com a família, que lá é só o Playroom, né, das crianças. Então vai um sofá aqui, vai um móvel aqui pra colocar televisão, ou aqui a gente não decidiu, é uma árvore aqui, uma planta. Aos poucos a gente vai deixando mais aconchegante. Eu gosto muito, trocaria algumas coisas, mas eu gosto. Aqui eu quero pôr um cesto com blankets, sabe? Com almofadas, com um cobertorzinho, pra gente poder pegar quando tiver aqui no nosso sofá. Eu aprendi que dá pra pintar por dentro, então eu acho que vai ser uma outra coisa, um outro momento. E eu sei que dá pra trocar essa cordinha que fecha e abre a lareira, que ela tá velha. E dá pra pôr uma outra grade aqui, que é bem bonito também, pra proteger. Então, não tenho. Tá assim. E tá ótimo. Eu gosto muito. Quanto mais pra trás a gente vai, mais visão tem. Eu gosto muito dessa visão que dá esse aspecto de casa limpa, né? Acho que por ser claro e tá desse jeito. E aí, o que você achou da nossa lareira? Esqueci de falar, eu coloquei essa cortina que ela tem um pouco de azul, que como vocês viram, a entrada, a outra sala puxa um pouco do azul pela casa. Então eu achei que tá tudo meio ornando. Eu gosto muito. Não é nada assim, pá, chique ou chamativo, mas é aconchegante, eu gosto disso. E eu quero saber o que você achou e se você tem alguma ideia, tá bom? Vai ter um outro vídeo desse espaço sendo preenchido com sofá, televisão, rack, e eu vou mostrando pra vocês, um tapete, mas por enquanto tá assim, por enquanto as crianças só brincam e correm nesse espaço vazio, mas tudo bem também, tem tempo para todas as coisas. A próxima coisa também que eu quero mostrar é aqui, onde eu tô olhando aqui, ó, que você não tá vendo, que é minha mesa da cozinha, esse espaço que tá ficando bonitinho também. Mas uma coisa de cada vez, tenha paciência. Tô falando isso pra mim, né, pra você não. Eu preciso de paciência. Bom, eu vou aguardar o seu comentário, quero saber o que você achou e espero que você tenha gostado, tá bom? Fique com Deus, um beijo e até o próximo. Tchau!